falta ao time do São Paulo. Fábio Simplício lá pelo lado direito. Ele tem a oportunidade do cruzamento. Bola para a área do Fortaleza. Quem sobe para cabecear é a zaga. Quem sobe para tirar é o Ronaldo. No rebote! Tirou o Edson, bateu firme, ela fez a curva, Kleber, camisa 9. Para defender junto. Embora o São Paulo com o Gustavo, bota na frente o Gustavo, ficando com a bola no campo de ataque, tentou a bela jogada, limpou, rolou para trás, olha a chance do gol! Jogada do Gustavo Neri, ajeitou e o Rico bateu. Rico, camisa 17. O São Paulo faz 2-0. Liquida o jogo. Agora o torcedor levantou, cheio de pose, Casagrande. Ele falou assim, não sabe nada. É, não sabe nada.